Bom, galera, o que é um peido pra quem tá cagado, né? Ó, Graciela começou a fazer esse barulho na roda. Aí já levantei ele. Do lado do passageiro a roda gira normal quando levanta o carro. E do lado do motorista a roda fica travada. Mas ele acendeu a luz do ABS aqui. Tô torcendo aqui para que seja o rolamento, né? Porque quando engata ré, ele não estrala dessa forma. Ó. Mas, ó, de frente, ó, começa esse barulho. Agora eu vou parar ele aqui, engatar uma ré, ó. De ré ele não faz. Aí de frente ele já. Agora eu vou desmontar aqui, ó, a homocinete, tirar fora e ver se o câmbio girar sem estar acoplado na homocinete.